já dar-vos as boas-vindas. Eu sou o Hélder Conduto e ao meu lado está o David Carvalho. Miguel Barbosa é o árbitro desta partida. Atenção, está no ataque. O que é isto? Ele vai estar daqui. Mas que perigo no ferro! Lançamento para o Atlético de Madrid. Miranda. Há um atraso para o guarda-redes e os adeptos não gostam. Ele subiu neste momento. Miranda. Diego. Pablo Aimar. Defendeu, mas para a frente. Bola interceptada. Tem de atirar dali. Opa, seu golo. Pode ser. Bola do defesa que marcou com muita classe este cruzamento. Consegue por fim a jogada. Mas que bonito! Aqui está um corte espetacular de Carrinho. É um bom passe. Manuel Rui Barbosa não gostou do que viu. É falta. E será que vai ser daqui mais qualquer coisa? O árbitro mostra o cartão amarelo. Foi bem batido, mas o guarda-redes agarra. Diego. Bom corte. Pode marcar. Espetáculo! Perigosíssimo. Fica aqui mais um exemplo do que ele pode fazer e se deixarem à vontade perto da baliza e do mundo para voltar a fazer deste jogo. É o típico predador da grande área. Surge onde é preciso e é um avançado de facto muito produtivo. Filipe. Fica sem a bola. E quando falamos do Benfica, David Carvalho, estamos a falar do clube que em Portugal tem mais adeptos, pelo menos tem mais sócios. É um clube com um apoio social tremendo e hoje pretendem regressar aos tempos dourados, que já viveram, no Caceres, no futebol, mas está difícil. Pode ser perigoso! Vai marcar! Vai marcar! Vai marcar! O contra-ataque falhou e é um enorme alívio para os defesas. A bola ultrapassa a linha lateral, é lançamento. Nicolas Gaeta. Maxi Pereira. Que belo lance. A defesa entra de carrinho na grande área, limpa o lance, mas arriscou o penalti. E agora vai jogar longo para meter a bola no ataque ou opta pelo passe curto. Vamos lá ver. A bola saiu pela linha lateral. Luizão. Pablo Aimar. Passa bem a bola. O árbitro é livre. Atenção ao livre. O guarda-redes segura a bola apesar do bom remate na marcação do pontapé livre. Armos junto à linha. Deixou escapar a bola. Impecável este desarme. A bola
bola sai pela linha lateral, é arremesso. Pablo Aimar, no meu dicionário, quando se consulta construtor de jogo, está lá uma fotografia deste rapaz. Este é o sonho de qualquer ponta de lança. Corta o lance, mas não recupera a bola. Ora, aqui está uma luta acesa pela posse de bola. O árbitro assinala livre. Muito bem, guarda-redes, com muita segurança. Lançamento de linha lateral. O cruzamento é milimétrico e o cruzamento é ganho pela defesa. Vamos ver quem ganha este corpo a corpo. Remata a baliza. Solta-se a festa nas bancadas. Este é o seu segundo gol do jogo. Não está a não só defende, como ainda consegue agarrar a bola. Notável. Mal, muito mal. Tira a bola para fora. Consegue travar a progressão do adversário. Espetáculo. Ótimo centro. O defesa fica com aquela. Pensavam que iam, por aqui não passa nada. Oscar Cardoso. Este desafio com 3 a 0 no placar. Estamos em tempo do intervalo e há razões objetivas para esta equipa estar em desvantagem, David. A defesa tem estado um autêntico desastre, Helder. O Atlético de Madrid pode marcar, é muito perigoso este lance. E a interseção é feita na altura certa. Atira, bate no poste e vai para fora. Tenta a sua sorte, mas que perigo! O jogador conseguiu desmarcar-se, mas ficou desiludido por não ter conseguido marcar-lo. Rafi Garcia. Excelente troca de bola, com muita segurança. Oh, perderam a posse de bola. O árbitro, ele deu a lei da vantagem, mas como a bola se perdeu, acabou por apitar a falta. Ótimo passe, assim é bonito. Excelente desarme. Agora invertem-se os papéis, perderam a bola e vão ter que defender. Pablo Aimar. Miranda. Rafi Garcia. Chuta a baliza. Coloca a bola no quarto círculo.
prático, o guarda-redes defende a bola a soco. Remata a baliza. E o remate sai torto, muito torto. Pudera. Ele quase nem consegue acertar na bola. Prepara-se para tirar o cruzamento. A defesa está atenta. Muito baixo, a leitura de jogo. Boa ligação de jogo. Tenta o remate muito longe. Falhou o alvo. Juan Fran. Diego. Foi desarmado. Pablo Aimar. Boa combinação. É muito arriscado tentar o carrinho assim dentro da grande área. Ótimo desarme. Diego. Radamel Garcia. Diego sai a jogar com classe, com a bola controlada. E o bem estava lá para cortar. Oscar Cardoso. Bem jogado. Pode marcar, pode marcar. Atira. E aqui está um falhanço. Não faz mal, até porque a vantagem que tem já é grande. Não conseguiram manter a posse de bola. Nicolas Gaeta. Tenta a sua sorte. O guarda-redes defende e agarra. Pablo Aimar. Entrou de carrinho e saiu do lance com a posse de bola. A bola muda de dono. Ganha espaço e agora cruza. A bola pinga na grande área. É de meter qualquer adepto com os canelos em pé. Ele por pouco não cometeu o penalti, optou pelo carrinho para fazer o desarme, mas não evitou o contacto com o adversário. Radamel Falcão. Nicolas Gaeta. Tenta ir para o espaço livre para receber a bola. E perdeu a posse de bola. Ninguém parece em condições de lhe tirar a bola. Quem é que o para? Excelente visão de jogo. Passa a linha de fundo, é pontapé de baliza. Pablo Aimar. Como é possível? Ele atrapalhou-se com a bola. Não tinha oposição, estava completamente à vontade, mesmo assim perdeu a bola. É lançamento. E o Atlético de Madrid segue com a bola, portanto, o árbitro aplica a lei da vantagem. O árbitro opta por dar a lei da vantagem. Chuta a baliza! Oh, bonito! Pode marcar! Ele tem veneno nas botas. O guarda-redes que se cuide. Pablo Aimar. Nem deu para fazer cócegas ao guarda-redes, mas o que é isto? De Vila. Radamel Garcia. Diego.
já jogável. Olha o centro. A bola esbarrou na defesa. O cruzamento foi mal feito. A bola... Houve-se o último apito do árbitro. Acaba o desafio com a vitória do Benfica. Era suposto ser um amigável, mas eles foram tudo menos amigos. É verdade. Acabou por ser uma demonstração de poder por parte de uma das equipas. Caros amigos, obrigado por terem estado comigo e com o David Carvalho. Até à próxima.